Em fevereiro deste ano, 125 funcionários de uma empresa que prestava serviços ao IGP de Santa Catarina foram demitidos. Agora, mais uma grande demissão deve acontecer no estado. E o Rafael Augusto está ao vivo conosco aqui para prestar mais informações. Parece que está tendo um efeito dominó aí, né, Rafael? Foi uma turma, agora vai outra e parece que já tem previsto uma outra ainda mais para frente um pouco, né? Conta para nós. Isso aí, Nilson. Boa tarde para você, boa tarde a todos. As demissões agora vão acontecer no Ciretrans. 330 funcionários aí vão ser demitidos. Isso porque a Ciretrans alega que acabou o contrato aí do Departamento Estadual de Trânsito com a empresa terceirizada, Ondrepsp. Isso deve impactar aí nos serviços prestados. Atualmente, o Ciretrans tem 28 funcionários, aí metade vão ser desligados, ou seja, vai ficar só com 14. Com essas demissões, aí pode haver redução nos horários de atendimento por dia. São atendidas 250 pessoas, por exemplo, aqui para fazer carteira de habilitação. Então, esse número cairia pela metade, o que aí prejudicaria a população. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública informou que o contrato com a empresa terceirizada expirou no dia 28 de fevereiro e que, mesmo sabendo da importância desses profissionais, o órgão optou aí por não contratar. A Secretaria informa que sabe do impacto negativo dessas demissões, mas que aí nunca faria uma questão de irregularidade. Então, só reforçando, demissões no Ciretrans, 330 funcionários aí vão ser demitidos. No caso, esses funcionários terceirizados. Nilson.